Alerta! Golpe do número novo de celular aumenta. Saiba como se proteger. Briga generalizada. 13 pessoas vão parar na delegacia depois de uma confusão em distribuidora de bebidas. Isso foi em Ceilândia. Jovem de 17 anos perde 80% do couro cabeludo em acidente de kart. E ainda, Papai Noel antecipou o Natal e já fez a alegria de várias crianças. Muito boa noite. Hoje é quinta-feira, 14 de dezembro de 2023. Eu sou o Renata Dourado. Sejam todos muito bem-vindos ao Band Cidade. A gente começa com notícia boa. O Papai Noel antecipou o Natal e alegrou o dia de muitas crianças de uma escola em Santa Maria. Mas ele só conseguiu fazer esse trabalho graças à generosidade de alguns ajudantes. A alegria estava estampada em cada um dos rostinhos, que ansiosos aguardavam a chegada do Papai Noel. É que aqui na Escola Classe 215 de Santa Maria, o Natal chegou mais cedo graças à campanha Papai Noel dos Correios. Teve até cantoria para homenagear o bom velhinho. Você é Noel! Você é Noel! E quando ele chegou, não teve jeito. A emoção tomou conta dos pequenos. Ao lado do Papai Noel estava o amigo, carteirinho, e sacos recheados de embrulhos coloridos. Os sonhos de mais de 430 crianças. É a magia acontecendo e é eles vendo que as coisas realmente são possíveis, que sonhar uma hora pode virar realidade. Nesse caso aqui já virou. Então a gente está muito feliz com tudo isso e as crianças mais ainda. Uma coisa muito importante que a Ana Júlia estava falando para mim é que tem muita gente que não acredita no Papai Noel. Ana Júlia, Papai Noel existe, será? Existe. Por que você acha que ele existe? Porque, gente, as crianças que não acham que nós com seus sonhos é mentira, não é não. Porque o Papai Noel, a gente sabe porque ele mora lá no Polo Norte, vendo cada caixinha de vocês. Vocês nunca desistiram dos seus sonhos, porque os seus sonhos não são mais papel, são reais. A campanha Papai Noel dos Correios existe há 35 anos. Iniciativa dos próprios funcionários, que sensibilizados, desejavam transformar o Natal de crianças como a Ana Júlia. Só este ano, mais de 200 mil cartinhas foram adotadas em todo o país. É um dia comemorativo, é um dia muito feliz para nós e a gente vai chegar no DF com 100% da nossa meta de vida. Entre os presentes, teve bola, chuteira, skate e, no caso do Luiz, material escolar. Ganhei caneta, lapiseira, canetinha, caderno, várias folhas, corretivo e canetas. Ficou feliz com o presente? Sim. E ainda tiveram aqueles que, além do presente, se emocionaram com o carinho de serem lembrados. Desses presentes que você ganhou, o que você mais gostou, Miguel? A cartinha. Mas eu vi que você não parou de cheirar ela. Por quê? Você tá cheirando tanto ela? É porque tá cheirosa, cheiro de camisa nova. E nessa baita festa de Natal, teve momento de reencontros. Vanderlei, hoje professor da escola, um dia foi aluno e colocou no correio um pedido especial para o Papai Noel. Uma roupa nova. Hoje tem a oportunidade de matar a saudade e até ajudá-lo a fazer a alegria dos alunos. Parece hoje banal, né, para muita gente, mas naquele momento era o que eu mais queria. E eu acabei ganhando esse presente que foi um marco na minha vida realmente. E daí meu amor por essa campanha tão importante que é o Papai Noel dos Correios. E para quem quiser fazer parte dessa celebração, ainda dá tempo. A campanha vai até o dia 20 de dezembro, né, Papai Noel? Por isso que é importante. Se você ainda não foi, vá a uma agência dos Correios e deixe um presentinho para uma criança. Faça uma criança feliz e seja você também Noel. Feliz Natal para vocês também. Olha só, tá quente aí? Pois se prepare, porque chegou mais uma onda de calor. É a nona do ano, que começa hoje e vai até domingo.
Mais um período em que a resistência do brasiliense será testada. O calor promete voltar com tudo nos próximos dias, com temperaturas na casa dos 30 graus. Nas ruas, a sensação térmica pode ser ainda maior, já que a umidade relativa do ar deve ser de, no máximo, 30%. A onda de calor, aqui de nível laranja, indica que as temperaturas máximas devem ficar pelo menos 5 graus acima da média do período e dura entre 3 a 5 dias, ou seja, as expectativa que esse forte calor deva atingir o Distrito Federal pelo menos até o próximo domingo. Segundo o INMET, o alívio vem já na próxima semana, com expectativas de chuva a partir de terça-feira. Até lá, a recomendação é redobrar os cuidados com a saúde, aumentar o consumo de água, usar protetor solar, roupas leves e evitar alimentos pesados, além da prática de exercícios físicos em locais abertos, entre 10 da manhã e 4 da tarde. Intervalo de maior incidência de raios solares. E aí, tá muito quente aí onde você mora também? Participe do Band Cidade, anote nosso WhatsApp 999769204. Também estamos ao vivo no YouTube todos os dias no canal Band Brasília. Se você quer ver alguma reportagem, rever ou até mesmo nos acompanhar ao vivo, vai lá e acesse o nosso canal. Preso grupo suspeito de fazer reféns para roubar carros no DF. De acordo com a investigação, os criminosos agiam de forma bastante violenta. Os detalhes chegando ao vivo com Alice Ribeiro. Oi, Alice, boa noite. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. Renata, a justiça expediu 7 mandados de prisão e 10 de busca e apreensão. Na manhã desta quinta-feira, 3 suspeitos foram presos. Outros 2 seguem foragidos e 2 foram mortos durante um confronto com a Polícia Militar ontem. Ainda segundo a Polícia Civil, os criminosos armados ameaçavam as vítimas e roubavam esses carros. Como eles agiam, Renata? O grupo era agressivo. Os suspeitos identificavam quais seriam essas vítimas, as seguiam e anunciavam um assalto. Depois permaneciam com os reféns dentro do carro até abandoná-los em algum lugar, levando, claro, o carro e também outros pertences, como o celular. A polícia conseguiu recuperar 2 veículos que foram roubados, um prejuízo que chega aí a R$ 200 mil. Ainda segundo a polícia, as investigações continuam para identificar novos suspeitos. Esses cinco suspeitos, eles vão responder por crimes como associação criminosa, restrição da liberdade da vítima com transporte para outra unidade da federação, roubo com arma de fogo e receptação. As penas somadas podem chegar a 20 anos de prisão se condenados, Renata. Eles agiam, segundo a Polícia Civil, nas regiões de Santa Maria e do Gama. Renata, com você. Muito obrigada, Alice. Boa noite. E olha, um homem atacou uma mulher com um pedaço de madeira no Riacho Fundo 1. A agressão foi filmada por câmeras de segurança. Nossa equipe conversou com a mulher que foi agredida e com a mãe desse homem, desse acusado, que disse que ele tem esquizofrenia. Renata, tudo aconteceu aqui na CLN 5 do Riacho Fundo 1 na manhã de terça-feira, por volta das 10 horas da manhã. A pessoa que aparece nas imagens sendo agredida é a Deusilene. Ela trabalha aqui numa banca, na quadra, e de repente foi atingida aí com um pedaço de madeira por esse homem. Esse golpe atingiu a mão dela, quebrou o telefone de trabalho dela, machucou a mão dela também, enfim, ela levou um grande susto. A gente vê nas imagens que ela tenta pegar um banco que ela estava sentada, para atingir, né, para poder fugir aqui do local, enfim, tentar se safar aí dessa situação. Então, ela entrou numa loja aqui perto para se refugiar. A gente vê logo depois nas imagens um homem que se aproxima e corre atrás desse suspeito, tentando capturá-lo, mas aí ele não conseguiu. Então, a Polícia Militar foi acionada e ele foi preso. Segundo a Polícia Militar, ele foi preso na manhã de ontem. A gente conversou com a Deusilene para ela explicar, de fato, o que, que aconteceu, se ele já é conhecido aqui da região, por que, que ela foi agredida, porque ela disse que foi do nada. Ele veio dali, né, naquela direção, abaixou aqui, aí pegou um pedaço de pau, né, e veio para cima de mim. Aí, na hora, eu reagi, porque eu fiquei com bastante medo, né, na hora. E aí eu tive que fazer isso. Aí depois veio um rapaz, um amigo meu que trabalha aqui perto, próximo.
já correu atrás dele também, né? Ele correu naquela direção ali por trás. A mãe desse suspeito nos procurou e disse que ele tem esquizofrenia. Então essa seria a razão por ele estar agredindo as pessoas aqui na região do Riacho Fundo. Ela já tentou interná-lo aí na última crise que ele teve, mas não conseguiu. Então a mãe nos procurou, a dona Márcia, que está muito abalada com tudo que aconteceu, dizendo inclusive que o filho dela está sofrendo represália aí nas redes sociais, mediante a divulgação das imagens das câmeras de segurança aqui do local onde tudo aconteceu. Então, vamos ouvir aí o que a dona Márcia falou. Ele nunca agrediu as pessoas, o Heitor está em sofrimento e ele está em estado de rua, porque no surto que ele teve agora, o último surto que ele teve, ele agrediu a minha própria filha. Então, eu fui cuidar dela, fazer todos os trâmites de justiça e de hospital, e aí, depois eu fui cuidar dele. Então, o nosso pedido é que as autoridades agilizem o processo para que ele receba a internação compulsória. É a única coisa que a gente precisa. E o Heitor precisa ser encontrado. Ele está desaparecido desde ontem, às 17 horas da tarde. E a gente precisa achar o Heitor, porque, inclusive, o Ministério Público está junto disso. Que situação, né? Complicada. E nós tentamos contato com a polícia para saber se o Heitor foi preso, mas a gente não teve resposta e a gente vai continuar acompanhando esse caso. Imagens divulgadas hoje mostram uma briga generalizada que aconteceu em uma distribuidora de bebidas em Ceilândia Sul. 13 pessoas foram parar na delegacia. De acordo com a Polícia Civil, a briga teria começado depois que alguns clientes se desentenderam com a dona da distribuidora. Ela teria empurrado uma outra mulher. Os dois filhos saíram em defesa da mãe, o que teria dado início a toda essa confusão que você está vendo aí. Os brigões foram levados à delegacia de Ceilândia e liberados em seguida. Atenção para um golpe que vem aumentando, o da mudança do número de celular. Quem vai explicar para a gente ao vivo é a Karine Nogueira, inclusive para a gente poder entender e evitar que a gente possa cair nesse golpe, né, Karine? Boa noite para você. Boa noite, Renata. Boa noite a todos que nos acompanham. Exatamente, Renata. Esse golpe do novo número de celular não é novo, mas com a chegada das festas de fim de ano, recebimento do 13º, os criminosos aproveitam para fazer mais vítimas. Como é que funciona esse golpe? O criminoso tem acesso a uma foto da vítima, cria uma conta de WhatsApp, um novo número de WhatsApp, e começa a se passar por essa pessoa e começa a pedir dinheiro para a família. Familiares e amigos. Geralmente, esse primeiro contato desse estelionatário é pedindo aí para você salvar esse novo contato, que seria o da vítima, mas na verdade não é um contato totalmente diferente. Segundo especialistas, de 20 tentativas desse golpe, 4 pessoas acabam caindo. Os especialistas também afirmam que não adianta a pessoa receber um áudio ou até vídeo da pessoa se passando, porque hoje com a inteligência artificial dá para fazer tudo isso. A recomendação, então, quando você receber esse tipo de mensagem de WhatsApp de algum amigo, familiar, pedindo para salvar o contato, é ligar para a pessoa em um outro número aí para confirmar que aquele contato se trata de fato do seu amigo ou familiar. A recomendação também é que você denuncie esse tipo de número, esse número falso, fake, nas suas próprias redes sociais para que seus amigos e familiares saibam que aquele contato não é o seu de fato. E também denunciar o contato fake na própria plataforma do WhatsApp. É só clicar ali sobre o número e clicar na opção denunciar contato, Renata. É complicado, né? A gente tem que ficar muito atento, porque esses golpes só vêm aumentando. Muito obrigada, Karine. Boa noite para você. Veja a seguir, adolescente no DF é suspeito de invadir perfil da primeira-dama, Janja da Silva. Agora, você acompanha imagens ao vivo da IPTG. Olha só como o trânsito está pesado, carregadíssimo na volta para casa. São 7h03, ou melhor, 4 minutos, eu te espero. Band Cidade. Oferecimento, não deixe a vida para depois. Cuida da sua saúde. Hospital Anchieta. Atenção! Agora você tem até o dia 22 de dezembro para regularizar a sua vida com o GDF. São descontos de até 99% nos juros.
você dá uma entrada no valor de 10% do total da dívida e depois tem mais 5 anos para quitar o restante. Aproveite! Esse será o último refis promovido pelo GDF. Acesse receita.fazenda.df.gov.br e saiba mais. GDF. Já é Natal no Aluarte Calçado, Festival de Sandália Rasteira, só 99 e 90! Lindo, sustentável e contemporâneo, esse é o Noroeste, o bairro mais inovador de Brasília. E tão inovador quanto o Noroeste é esse 2 quartos prontinho, Paulo Otávio. Aliás, o maior 2 quartos do bairro. Acabamento primoroso. Espaços de lazer e convivência magníficos. Gostou? Então corra pra cá. Viva no melhor 2 quartos do Noroeste. Ligue Paulo Otávio 3326-2222. Natal é tempo de amor, de esperança e de renovação. É hora de celebrar a vida, de agradecer pelas bênçãos e de refletir sobre o ano que passou. É tempo de estar com quem amamos. Natal é um momento mágico que nos lembra o que é importante na vida. Um Feliz Natal! Oferecimento. Natal feliz é aqui, nas Óticas Diniz. Ligamar Seguros. Presente no Natal da sua família. Casa do Chocolate. O pedaço mais gostoso da cidade. Conic. Adarco Proteção Veicular. Seu carro sempre protegido com Adarco. Ao Rede Telecom, a rede da sua vida. Acesse agora. GDF decreta intervenção no Instituto de Cardiologia por problemas financeiros. As informações ao vivo com Leandro Aislan, direto do estúdio da Band News FM. Oi, Leandro, boa noite. Boa noite também para você, Renata. Boa noite a todos. E com essa decisão, então, a Secretaria de Saúde do Distrito Federal assume, né, a administração do órgão oficialmente, né? O Instituto é responsável por cerca de 85% dos serviços de cardiologia e transplantes, né, junto à rede pública do Distrito Federal, né? E de acordo com a pasta, o Instituto está em situação chamada pré-falimentar, né, que é quando um órgão faz o pedido de falência à Justiça. A intervenção ocorre após a suspensão de todos os procedimentos eletivos invasivos, como transplantes de coração, rim e medula óssea, por falta de insumos. O local também passou a recusar o recebimento de órgãos para transplantes, né? Essa intervenção, portanto, foi feita pela Fundação Universitária de Cardiologia, que fazia a gestão do Instituto. A Secretaria de Saúde, portanto, informou, né, afirmou que não serão realizadas demissões ou desligamentos de colaboradores a qualquer título, salvo, claro, a pedido ou por justa causa. A pasta ainda confirmou a imediata intervenção pública e requisição de todos os bens móveis e imóveis, equipamentos, medicamentos, insumos, contratos, convênios e demais recursos materiais, humanos ou imateriais. Renata? É isso, vamos acompanhar, ficar acompanhando. Obrigada, Leandro, boa noite para você. Adolescente no DF é alvo de ação da Polícia Federal por suspeita de ter hackeado o perfil da primeira-dama do país. Os detalhes chegando ao vivo com Álvaro Couto. Oi, Álvaro, boa noite para você. Boa noite, Renata. Boa noite a todos que nos acompanham. Esse jovem de 17 anos, ele afirmou ter sido ele o autor dessa invasão à conta da Rosângela Silva, né, a Janja, no ex antigo Twitter. Na condição de informante, por ter menos de 18 anos de idade, ele disse que a invasão ao perfil da primeira-dama se deu depois de ter hackeado o e-mail dela. Então, os agentes, eles estiveram hoje pela manhã em 2 endereços ligados a esse suspeito aqui no DF, em Sobradinho e em Santa Maria. E além desse menor de idade, que já prestou depoimento à Polícia Federal, que também foi feito hoje, também há suspeita de pelo menos a participação de uma outra pessoa aqui do Distrito Federal. No início dessa semana, a Polícia Federal, e como nós já informamos, a Polícia Federal cumpriu outros mandados, 4 mandados de busca e apreensão em Minas Gerais, depois de diversas publicações agressivas e com conteúdo machista terem sido feitas através do perfil da primeira-dama. Renata? Muito obrigada, Álvaro, pela sua participação. Boa noite para você.
A seguir, adolescente perde 80% do couro cabeludo em acidente de kart. Agora você acompanha imagens ao vivo do Eixão Sul. São 7 horas e 9 minutos. Eu te espero. Bandicidade. Oferecimento Não Deixe a Vida para Depois. Cuida da sua saúde. Hospital Anchieta. Natal feliz é no Tatico. Barato todo dia. Costela pernil Aurora Ave Navidade Copacol R$12,99. Assim, músculo ovinho Delcrano R$15,99. Coxão duro patinho ou fraldinha R$25,99. Frango super frango ou coxas e sobrecoxas Francap R$6,99. Café do sítio ou margarina Quali R$11,99. Maionese pra mesa ou requeijão Deli R$3,99. Omo água sanitária IP R$10,99. Cebola, banana, cenoura, batata doce, laranja ou coco R$2,99. Cerveja Heineken R$5,49. Leite Aptos ou Quatá R$3,29. Tatico barato todo dia. Beba com moderação. Banco do Brasil apresenta Exposição Estúdio Drift Vida em Coisas. Até 21 de janeiro no CCBB. Ingressos gratuitos em bb.com.br/cultura. Natal pra todos Star Móveis. O menor preço em 10 vezes sem juros. Conjunto de mesa, 4 cadeiras, 10 de R$129,90. Cooktop, 5 bocas, 10 de R$44,90. Conjunto box casal Ortobon, molas ensacadas, 10 de R$127,90. É Star! Natal é tempo de amor, de esperança e de renovação. É hora de celebrar a vida, de agradecer pelas bênçãos e de refletir sobre o ano que passou. É tempo de estar com quem amamos. Natal é um momento mágico que nos lembra o que é importante na vida. Um Feliz Natal! Oferecimento. Natal feliz é aqui, nas Óticas Diniz. Ligamar Seguros. Presente no Natal da sua família. Casa do Chocolate, o pedaço mais gostoso da cidade. Conic. Adarco Proteção Veicular, seu carro sempre protegido com Adarco. Ao Rede Telecom, a rede da sua vida. Acesse agora. Bandicidade. Oferecimento Não Deixe a Vida para Depois. Cuida da sua saúde. Hospital Anchieta. Uma adolescente de 17 anos sofreu um grave acidente enquanto andava de kart. Foi no Paranoá. O cabelo dela prendeu no motor do carro e ela perdeu cerca de 80% do couro cabeludo. O acidente aconteceu no último domingo, nesta pista de kart que fica no Paranoá. Heloísa Eliodoro, de 17 anos, teve 80% do couro cabeludo arrancado. A jovem comemorava o aniversário do namorado com amigos. Provavelmente deve ter soltado durante o trajeto e ele entrelaçou no eixo traseiro do kart, que fez com que o acidente ocorresse, né? Arrancasse quase 80% do couro cabeludo dela. Foi socorrida, né, pelo SAMU, levada ao hospital. Essas fotos mostram como ela estava antes de entrar no veículo e depois de ser socorrida. Ela conversa, ela mexe na sua rede social, ela conversa com os amigos, mas está restrito a isso, né? Todo o restante, a família, os pais estão fazendo isso, o padrinho dela está fazendo isso. Estão conduzindo o tratamento médico, tratamento jurídico, a questão emocional de apoio, eles estão ali muito próximos. O kart funciona há 7 anos e, segundo o proprietário, está com toda a documentação em dia. O empresário diz que até agora ele e os funcionários ainda não entenderam o que pode ter acontecido. A gente não conseguiu entender direito como um cabelo sai de dentro de uma balaclava, que é só o rosto, vem até a cintura, saiu, subiu pelo banco, subiu o encosto pelo banco e para enroscar no eixo lá atrás. Não é normal. Os clientes que chegam aqui no kart recebem um treinamento antes de começarem a dirigir. Logo depois, no caso dos homens, é solicitado que coloquem esta balaclava. No caso das mulheres, é
testa e também o capacete. O macacão é de uso opcional. A partir de agora, os organizadores planejam deixar obrigatório o uso do macacão também para as mulheres, para evitar acidentes como o da Heloísa. Vai ser obrigatório o uso de macacão quem tiver o cabelo um pouco mais comprido, e até pensando assim em não deixar mais, no mesmo que a gente não permite andar menores de 1,5 metros, por causa do tamanho, talvez quem tiver o cabelo muito comprido também não permitir, para não acontecer novamente nenhum incidente desse jeito. Heloísa está internada no Hospital Regional da Asa Norte. As equipes médicas avaliam o quadro de saúde para aplicar enxertos de pele na jovem. O acidente que provocou escalpelamento de uma garota de 17 anos em um kart no Paranoá é muito mais comum do que se imagina aqui no nosso país. Na Amazônia, por exemplo, o problema envolve motores de pequenas embarcações, motores de popa. Pessoas de cabelos compridos, sobretudo mulheres, também tiveram problemas idênticos com seus cabelos aprisionados em motores de popa. Isso, inclusive, fez com que na Amazônia o próprio desenho, a conformação dessas embarcações tenha mudado exatamente para evitar ao máximo esse tipo de acidente. Aqui no Brasil, isso acontece com tanta frequência e de diversas formas que o Congresso Nacional chegou a aprovar e está em vigor a lei que determina 28 de agosto como o Dia Nacional de Luta e Prevenção contra o Escalpelamento, exatamente esse tipo de acidente que vitimou essa garota no Paranoá. É preciso que as pessoas sejam informadas sobre isso, sobretudo aquelas que chegam no lugar para se divertir, como foi o caso, e não são advertidas de que é preciso prender o cabelo, colocar a balaclava, enfim, tomar todas as medidas para evitar acidentes que resultem em escalpelamento. É uma tristeza, mas a garota certamente vai se recuperar. A seguir, homem é preso suspeito de esfaquear a própria avó. Agora você acompanha imagens ao vivo da EPNB, Trânsito Tranquilo, ao menos por esse ângulo aqui. São 7 horas e 16 minutos, eu te espero. Para evitarmos mais casos de feminicídio, é fundamental que aconteça uma mudança cultural que passe pelo combate ao machismo, nas rodas de conversas entre amigos, na educação dos filhos e nas orientações aos familiares. E se você souber de algum caso de violência, denuncie. Ligue 180. Faça a sua parte para evitar que mais tragédias aconteçam. Seja um homem que combate o machismo e a violência contra a mulher. Câmara Legislativa do Distrito Federal. J. Lírio Aguiar Empreendimentos Imobiliários, uma empresa que chega aos 50 anos sem nenhuma reclamação no Cresce, mais de 2 mil imóveis negociados com clientes satisfeitos, né, doutor Lírio? Justamente, meu amigo Tony, com honestidade, competência e responsabilidade. E é uma empresa especialista na venda de vários imóveis com o principal foco em apartamentos na Asa Sul, Asa Norte, Sudoeste e Noroeste. E casas? No Lago Sul e Lago Norte. Agora é importante a gente deixar claro. Exigimos que a documentação não tenha nenhum impedimento e o preço seja justo e convidativo. Então marque uma visita e traga a documentação. Venha na J. Lírio Aguiar, no 18º andar do edifício Brasília Trade Center. Se você quer vender ou se você quer comprar, J. Lírio Aguiar. Vem! Natal é tempo de amor, de esperança e de renovação. É hora de celebrar a vida, de agradecer pelas bênçãos e de refletir sobre o ano que passou. É tempo de estar com quem amamos. Natal é um momento mágico que nos lembra o que é importante na vida. Um Feliz Natal! Oferecimento: Natal Feliz é aqui, nas Óticas Diniz. Ligamar Seguros, presente no Natal da sua família. Casa do Chocolate, o pedaço mais gostoso da cidade. Conic. Adarco Proteção Veicular, seu carro sempre protegido com Adarco. Ao Rede Telecom, a rede da sua vida. Acesse agora. Já é Natal no Luas Calçado, Festival de Sandália Rasteira, só 99 e 90! Band Cidade. Oferecimento: não deixe a vida para depois. Cuida da sua saúde. Hospital Anchieta.
Olha só essa história, triste história. Um neto é suspeito de esfaquear a própria avó. Ele foi preso pela PM por tentativa de feminicídio. O crime foi hoje, por volta das 9 horas da manhã, no Riacho Fundo 2. O homem de 27 anos foi encontrado com duas facas e aparentando estar sob efeito de drogas. A senhora de 83 anos foi socorrida pelos bombeiros e depois levada ao hospital de Samambaia. A motivação não foi revelada e claro que não há motivação, né, para você fazer isso, mas testemunhas disseram que ouviram uma discussão na casa antes desse crime. Você vê aí imagens, inclusive algo que aparenta ser drogas ali, né? Na noite anterior, o suspeito havia sido detido, imagine você, por ameaçar uma vizinha. Foi solto e aí fez o que fez, pelo menos ele, por enquanto ele é o suspeito, né? Mas tudo indica que realmente foi ele que fez isso. Muito obrigada pela sua companhia, você fica agora com o Jornal da Band. Boa noite para você e eu te espero amanhã às 10 para 7 da noite. Um beijo. Tchau, tchau.